Yeah. See, I'm gonna pop my purchase out of me. Yeah, yes. Well, você não entende, mano. Hip hop é a nossa mente. E hoje em dia, mano, vive como a gente. É porque, mano, a favela vence. Mano, não posso negar que a gente vivia meio delinquente. É que o sistema criticava a gente. Yeah, e hoje em dia, yeah. E hoje a favela já tá no topo, yeah. No pobre passa sufoco, claro que não, mano. A gente vive na humildade no coração. E hoje em dia a gente faz um rap maneirão. Só pra encher a barriga da gente, né, meu irmão? Tu tá ligado, mano? Não faço isso por dinheiro. Até porque, mano, com isso nem ganho. Se liga no papo, mano. Tô improvisando. Yeah. Yeah. Pretinho 06, minha letra tá escrita aqui. Tá ligado nesse pique, não sou MC. Faço rima pra caraca, mano, não tô nem aí. Se eu fosse MC, nem estaria aqui. Yo, mas humildade vem primeiro, tá ligado, mano. Tô doido pra fazer sair de dentro de mim mesmo, mano. Chegar no meu interior, tá ligado, meu mano. Meu nome é exterior, se liga no papo, mano. Eu tô fazendo um recapitulou, tá ligado? Nesse big recapitulou, mano. Hoje já adaptou, hoje em dia adaptou, mano. Se liga no papo, ele recapitulou, mano. Hoje em dia minha rima, meu dom, reencarnação divina do meu povo. Se liga no papo. Se liga no papo. Yeah, yeah. Hoje em dia, mano. Tá fazendo trap, tá ligado? Olho pro céu e fala, me agradeço. Te agradeço muito todo dia, mano. Toda hora eu vivo, penso naquela camisa. Yeah. Se liga no papo, mano. E hoje em dia tu tem que representar tua família, mano. Mesmo que ela não bote fé na tua conquista, tá ligado? Tá ligado? Yeah. Yeah. Tá ligado, mano? Hoje tamo level 3. Uou. A gente não toma o topo, mas a cada degrau, mano. A cada degrau que a gente...